Bom giorno! Acorda! Pera, não fala o bom nascer, ô bom pomeridio. Caspita, que senão você fala tudo e eu não falo nada. Bom pomeridio. Pronto, continua então. Não, chega, bom nascer. Quem que vai assistir a gente à noite? Tem vai ter pesadelo. O cara vê o Bruno, meu amigo. O cara não dorme. Amigo, se você, Brunofobia, aí em casa, tem depressão porque está careca, tem depressão porque está gorducho, tem depressão porque a tua roupa, você perdeu o guarda-roupa, a tua roupa não serve mais. Você perdeu tudo. Perdeu a forma, perdeu o cabelo, eu ganhei, perdeu o guarda-roupa. Só não perdeu o apetite, não se mate. Junte-se a nós. Entendeu? Nós somos pessoas que iguais não temos problema você. Com isso. Somos pessoas iguais a você, não, só que sem assim, depressão. A gente não perdeu a forma, a gente ganhou a forma de barril. É, a gente alterou a forma. Antes era a forma slim, né? Stick. Eu nunca fui stick. Eu fui stick. Eu fui stick, um cara stick. Stick. Eu fui assim. Mas assim, stick. Não, stick também é Orlando, que parece aqueles palitinhos Orlando não é stick, Orlando é. Como que chama aqueles palitinhos da Kellogg's? Como que chama aquela marca de salgadinho, meu? É uma chips? Acho que é uma chips. Tem aqueles palitinhos salgadinhos, sabe? Torradinho, escurinho. Olha lá. Isso aí eu vou falar uma coisa. Eu vou falar. O Valdeci que me perdoe. O Valdeci é meu amigo. Você me perdoa, Valdeci, mas eu vou falar. Quando ele fica com aquela terceira situação dele em estado de avante, ereto. Pumba, ele cai pra frente. Puf, de tão magro que uma lei dentro é. Quando toma banho, tem sempre que tomar banho com uma mão assim. Verdade, se cair um pouco mais de água, sabe quando aquelas encalhadas de pressão de água, e vem mais água no chuveiro, naquela lá que dá aquele roda-moinho, sabe aquele roda-moinho que ele desce no ralo? Se ele não tiver com o braço aberto, ele passa direto. Ele estando com o braço aberto, ele trava aqui no ralo, aí não passa, entendeu? Então é, e aí o duro é que o cara que tá segurando essa câmera tá rindo porque ele é igual, entendeu? O cara que tá segurando a câmera é igual, não tem diferença. Quer ver uma coisa? A câmera é mais pesada que ele, cara. O cara, eu vou ser obrigado, nós estamos aqui agora e eu vou fazer a foto. Olha lá, então vocês estão vendo, olha aqui, ó. Deixa eu tirar da panela porque tem a luz lá, ó. Isso, ó. É daqui que eu tiro. Tira da panela, deixa que eu tiro, faz a daqui. Foto aí. Continua falando aí que eu tiro, entendeu? A foto dele aqui. Olha aqui, ó. Olha aí. Isso, não começa a enfeitar o pavão, faz foto só. Isso, faz foto. Nossa, ele enfeita o pavão. Aí não começa o programa, meu. Entendeu? Aí não começa o programa, olha lá. Bom, vamos hoje fazer pra vocês, diretamente aqui da cozinha da cantina, você que sabe, um belo frango, meu. Frango com cerveja Amazônia, com cerveja Pilsen. Vamos fazer um frangão campeão pra vocês. Frito com um pouquinho da gordura do porco. Que isso dá um sabor absurdo. Então você pegar uma Pilsen, cara, que é já uma cerveja gostosa, macia, encorpada. Aí você vai misturar a gordurinha do porco com o sabor do frango, aquele perfume do frango. Vai reduzir ela e a gente tem um creminho, um molinho aqui. Roti, que é um molinho de carne, já a base de carne, já curado, que tem uns pouquinhos de frango também. Rapaz, nós vamos fazer um franguinho pra vocês hoje, ó. Vocês estão vendo aí com batatinha assada no forno. Meu, toma nota dos ingredientes aí em casa. Que é pra não dar pau, rapaz, pra você ficar louco da cachola, mano, e surtar no cabeção. Vamos lá, aqui nós temos uma coxa e sobrecoxa de frango com meio peito do frango, que aqui é meia porção de frango coxa na cantina sexada. Sobrecoxa desossada. Desossado de frango com metade do peito, aí é meio frango, na realidade, já desossado, que nós vamos picar daqui a pouco em cubo grande, tá? Vocês estão vendo aí? Esse frango tinha mais carne que o molho roti. O frango do Sei Que Sabe tem mais carne que o produtor do programa, velho, é verdade. Olha lá, molho roti, bacon bem moído, é bacon literalmente bem moído mesmo, tá? Passa até no moedor de carne se você tiver em casa, que aqui foi o que o Aguinaldo famoso fez. Famoso molho roti. Senão é triturado na faca, o roti, beleza? Em Portugal é madeira, né? O molho madeira. Quando é feito com vinho madeira, se for feito com vinho madeira, ele vira o molho madeira. Madeira português, é isso? Tem que ter o vinho madeira. Todo mundo me perguntar isso, você que é o chefe tem que me responder. Então, roti é uma base, um molho feito, um fundo de carne. Feito de carne, tá? Aí a gente coloca aqui, na realidade a gente faz um fundo bruno de carne, não é nem um roti que a gente faz, porque a gente entra com vinho mesmo, então a gente, no caso da gente, é um fondo bruno, tá? Que chama, é um fundo escuro, tá? É um molho escuro de base de carne com vinho tinto seco, que é o que a gente faz aqui na cantina, você que sabe. Não é nem o madeira e não é nem o roti.
Aí a gente acaba falando pro pessoal que é o roti. Aí muitos falam que molho é esse? É o madeira, senhor. Pronto. Entendeu? Só que não é o madeira verdadeiro porque não tem o molho madeira. Então vamos continuar os ingredientes aí. Alho moído. Ah, você já atrapalhou, você lascou tudo, teve que cortar a edição. Isso é terrível. Alho moído. Pimenta calabresa. Pô, falando em pimenta calabresa, minha mãe chegou, meu. Na hora de falar da pimenta calabresa, ela chegou. Meu, hoje não tem edição. Olha lá, ela se escondendo, ela correndo, ela fugindo pra trás da câmera. Dura que pegamos ela fugindo. Não teve pão de correr. Falamos de pimenta calabresa, ela entrou no set, gente. Coisa incrível essa família. No set eles não, têm... na cozinha, é né? Na cozinha. É a nossa cozinha, é nosso set de gravação. Ela tem faro, meu. Ela conseguiu sentir o cheiro da hora que nós vamos falar do semelhante, velho. Alecrim. Toma a nota aí de novo. Continua na nota aí, meu, que nós já paramos duas vezes essas notas aí. Alecrim. Alecrim. Manteiga. Que quem me ensinou a falar certo foi o seu Geraldo Rodrigues, saudoso Geraldo Rodrigues, que ele falava, eu falava manteiga. Ele falava, Bruno, meu amado, meu querido, meu filho, é manteiga. Aí eu tinha que falar manteiga, entendeu? Então é manteiga. Cebola picadinha. Cebola picadinha. Pega e pica pra moçada aí em casa. Batata pré-cozida, porém al dente, bem al dente ainda, mas pré-cozida. Sal. Pimenta do reino. Sal grosso pra você jogar na sogra. E... Sal, pimenta do reino. E azeite. E sua majestade, a Amazônia. Ah, essa é que é tem... A majestade, ah, essa é a majestade, meu. A melhor cerveja Pilsen do Brasil. Ganhou duas medalhas de ouro agora, duas estrelas, ok? No ITQI, International Taste Quality Institute, na Bélgica. E eu tenho grande honra de saber que 70%... 70 não, mas 40% do ITQI, rapaz, são chefes da FIC. É isso, e 4 isso deles, e 4 deles são Collegium Cocorum, que é esse medalhão vermelho que vocês estão vendo aí, que é um reconhecimento que um chefe italiano pode ganhar na Itália. Vocês estão vendo quem tá usando? Vocês estão vendo quem tá usando. E é uma grande honra, porque eu nem sabia de nada que a Germânia estava concorrente, tinha colocado a Amazônia para essa concorrência, para essa avaliação. Não sabia. Quando eu fiquei sabendo... que o pessoal da Germânia, o Paulão, o Vadizão, o Arnaldo, Brunão, ganhamos, tem uma certificação, mó festa, porque é a melhor Pilsen do Brasil, com avaliação internacional hoje. Quando eu vou ver o Instituto, que eu falei, pô, deixa eu olhar, tal, quando eu olho, puta vida, rapaz, um monte de cara fera lá. Bom, nós vamos pro Vapt Vupt, você volta fazendo o funguinho, né? Volto cortando o frango, tá? O fango? O fango. Vamos fazer o fango. Vai, gordão, tirando as coisas aí, vai. Vai comemorar? Big Shop Germania. Shop em diversos sabores. Barris de 10 a 50 litros. Chopeiras de primeira. E entrega em sua casa. Ligue e faça festa. 0800 110 420. Beba com moderação. Upti Forteiro. Pronto. Enquanto o gordão fez o vapt-vupt aí, a gente ficou no intervalo, eu fiquei cortando aqui, ó, nosso pedaço de frango aí, ó, tá? Eu já cortei a parte escura e a parte do peito aqui, pedaços cubos grandes que vocês estão vendo aí, certo? Tinha um pouquinho de excesso de pele, aquela partezinha da ponta do nervo, ó, vocês estão vendo aqui, da coxa do frango, que tem aqueles nervinhos, aqueles pedacinhos também arranquei fora, os excessos de pele, deixei um pouco da pele para dar um pouquinho de gosto, ok? E aí, deixa eu limpar minha mão aqui no meu paninho milagroso. Tem um paninho úmido com água e álcool aqui. E vamos colocar a frigideira no foguito. Enquanto isso, o que, que eu vou fazer, gordão? Ó, se liga aqui, ó. Eu vou colocar nessa frigideira um pouco de manteiga. Manteiga. Mas não é pra, não é só pro frango aqui. Eu vou pôr um pouco de manteiga, que eu vou derreter essa manteiga rápido agora. Porque eu só vou puxar nela a batata e vou levar ela no forno. Só quero derreter essa manteiga rápido. Vou colocar nela um pouco do alecrim aqui, ó. Moído. Certo. Vou moer um pouco de sal nessa manteiga aqui, ó. Certo. Tá? E agora aqui, ó, eu vou derretendo ela aqui, ó. Ó, quebra em pedaços que ela derrete mais rápido. Isso. Bem gordinho. Eu vou colocar... meus cubinhos de batata aqui, ó. É, marandrão, tá? Roxê. Só pra manteiga dar a puxada em volta deles aqui, ó. Ó. Tá? Porque aqui eu consigo puxar melhor. E já venho com todos esses cubinhos de batata aqui pra dentro
Você nem dourou nada, não precisa. Tá? Não, não dourei nada, cara. É só, eu quero levar isso aqui pro forno agora. Dá pro Gerlan San lá levar pro forno lá pra Gerlan mim. Gerlan vai dourar isso. Gerlan, põe no forno pra mim lá, meu chuchu. Aqui nós temos. Tá conversando agora com a manhinha. É, tá lá aqui arando com a mama. Aqui nós temos agora a manteiga do fundo que a gente tinha colocado. Deixa eu abrir aqui minha tampinha do azeite. Põe azeite, certo? E nesse azeite nós vamos colocar, gordão. Ah, deixa eu. Já moei aqui, ó. Ó. Sal. E moe aí a pimentinha do reino, gordão. Ó lá. Aí, bacana. Tá bom, gordão, tá bom. Ó, vamos colocar aqui nessa frigideira agora, ó, a parte escura do frango. Por que a parte escura? Porque a parte escura, ela demora mais pra dourar do que a parte clara do frango. Tá certo? Então, não adianta você colocar os dois juntos. Se você colocar os dois juntos aí, você acaba dourando antes a parte branca. Um muito passado seco, que a parte branca fica seca e o outro cru. Um pouco cru. Então não pode. O peitinho do frango. Ele, né? Peitinho do frango, bicho, ele doura rapidinho. Ele perde a umidade muito rápido. Por que que tem aqui um pedaço aqui que não separou, meu? Olha. Ah, agora tá separado. Pronto. Aí. Tá? Vamos colocar aqui, tem o alecrim na batatinha, mas a gente já bota um alecrimzinho aqui dentro, ó. Ó. Já dá uma bela selada no franguinho. Ó. Nesse ponto aqui que branqueou bem o frango, a gente vai pegar e entrar com os outros pedaços que são os peitinhos de frango. Tá certo? Certo, Brunão. Já limpa a mão. E... ó, aqui agora, deu uma bela branqueada, meu, em tudo. Ó, você viu que já tá dando aquele, né? O aroma já tá supindo, tá vindo tudo bacana. O cheiro do alecrim, né? O cheiro do alecrim tá vindo, cheiro bacana. A gente deixa de ladinho aqui, ó, e entra com a cebola, gordão. Ó, vamos lá. Cebolinhas. E agora a gente vai abaixar um pouco o fogo. Porque agora eu não quero mais fritar tão rápido esse negócio aqui, ó. Vai mexendo o frango na área do frango. Aí. Aí. Entendeu? Certo. O frango você vai virando bonitinho. Aí. E você pode ver, ó, que a parte do peito já branqueou e igualou a parte do escuro aqui do frango. Vocês estão vendo aqui que a parte do peito já tá branquinho tanto quanto a parte escura do frango e a coxa e a sobrecoxa. Olha lá, o Vitinho acabou de abrir aí a nossa Amazônia. Enquanto isso, eu tô aqui, ó, dourando a minha cebolinha, tá? Ó, a cebola já murchou. Vocês estão vendo que a cebola já deu aquela amarelada, tá vendo aqui, ó? Ela deu uma bela de uma amarelada. Eu vou entrar aqui com ela, ó, com bacon moído, ó. Mais ou menos aí 2 colheres cheias de bacon moído mesmo. Porque aqui ele vai desaparecer, ele vai dar um refogado nesse meio aqui. E vai dar um sabor e vai soltar aquela gordurinha dele. E aqui, gordão, ó, 1 colherzinha, ó, de café de pimentinha calabresa, ó. A gente amassa um pouquinho com a mão. E agora, gordão, a gente começa o refogado no geral aqui, ó. Quando ele fala colher de café, você é de casa, se você não é igual a minha sogra, não vai pôr café, hein? É, uma colher de café de pimenta, não é uma colher de pó de café, tá? De café de pó de café, não. Ó, agora a gente já volta com o refogado em tudo aqui, ó, pra um dar um gosto pro outro, ó, gordão. E quando... olha, você tá sentindo o cheiro do defumado do bacon? O cheiro do bacon subiu na hora que você colocou. Na hora. Então o que acontece? Quem vê esse refogadinho não vai nem ver que tem o bacon aqui dentro, ó. Sabe aquele cara chato? Aí, eu não como bacon. Eu não... A gordura? Meu, a gordura do bacon, o cara não vai nem ver que você colocou bacon. E ó... E a cerveja vai ficar, fazer um perfume, né? Meu amigo. Agora que você jogar perfume... Na realidade, nós vamos cozinhar esse frango. Cozinhar mesmo esse frango. Na cerveja. Na cerveja. Entendeu? É um frango verdadeiramente cozido na cerveja. Aqui é o refogado, né? Se você pegar o miolo desse frango aqui, ele vai estar cru na sua casa. Se você tirar esse frango aqui, ele vai estar cru. Então, em vez de entrar com aquela aguinha, não tem aquele lance que o pessoal fala assim, olha, faz o frango, refoga, doura o frango, aí você entra com uma aguinha. Não, você não vai entrar com uma aguinha coisíssima nenhuma aqui.
Você vai entrar com a cerveja. E você vai cozinhar o teu frango na cerveja Amazônia, cara. Que você vai ver o sabor que vai dar. Só que aí você tem que baixar bem o fogo, que é pra ela não ferver muito, pra ela não amargar, pra ela não perder todos os nutrientes, todos os teores dela, de, entendeu? É algo assim... Sensacional. Sensacional, cara, entendeu? Ó, vamos mexendo bem aqui. Ó, posso falar, esse franguinho você pode vir, não sei que sabe que o Dida faz pra você, o Gerlan faz pra você, nossa, o Bodão ali faz. O né, pipoquinho, né? Não é, Gerlan? Né? Aí, ó. Não tem segredo, cara. Esse frango aqui é muito fácil de fazer. Manda um beijinho pra sogrinha aí. Manda um beijinho pra sogrinha, cara. Sogrinha! Olha lá. É a mãe do Avanaldo, olha lá. Deixa eu falar. Olha lá, meu. Deixa eu... Esse franguinho você pode vir, não sei que sabe, que eles fazem sim. Olha, pra todo mundo comer. Esse franguinho é muito bom. Agora que começou a dar aquela secadinha no refogado, eu vou abaixar mais ainda meu fogo. Deixar bem baixinho mesmo, ok? E nós vamos entrar, ó, com a cerveja na manha do gato aqui, ó. Ó. Que delícia, hein? Olha aqui, ó. Lá, se vocês estão ouvindo, ó, a voz é a Dona Lu, que ela não para de falar enquanto ela tem não o programa. Sabe que tá gravando. Ela não sabe que tem programa, aí ela chega no meio do programa, ela tem a semana toda, gente. Ela tem 15 dias pra vir na cozinha conversar. Ela vem no programa. A gente grava a cada 15 dias. No dia que nós estamos gravando, ela vem resolver se a máquina de vácuo tá funcionando, se os pergaminhos que ela comprou dão certo. Se tem problema lá no congelador, na balança, isso é nossa mama. Ela é nossa mama. E a gente fala isso no programa, a hora que acaba o programa, ela desce. E vocês, olha só! Não, você não sabe o que ela fez ali. Parece assim, que ela toma ela fez choque. Aquele sinal assim, sabe? Não é sabe esse, né? Sabe aquele dedo, mas com, com aquele dedo, sabe aquele dedinho? Escolhe um desses. Escolhe um desses, assim, ó. Entendeu? Escolhe um desses aqui, que ela fez aquele sinal de lá de trás pra nós. Uma mamãezinha querida. Calabresazinha. Aquela mamãezinha italiana doce, sabe? Meiga. Ela é tão doce, mas ela é tão doce que nem formiga chega posso falar, perto, todo entendeu? Mundo pensa aquelas mamas, todo mundo fala, ah, aquelas mamas italianas, todo mundo acha todo que é aquelas gordas, que a nossa mãe é gigantona, igual a né, gente, rolha, assim, né, não, tem nada disso. Minha mãe é aquelas italianas, magrinha, aquelas calabresinhas. Pensa aquelas calabresinhas. Como é o nome daquela calabresinha pequenininha que estoura? Dinamite. Lá? Dinamite, aquela calabresinha. A mamãe dinamite, é a dinamite. É aquela pequenininha, magrinha, fininha, toda cheia de guerigueri, toda... Delicada. Sabe aquelas veinhas chique? Você olha por fora, é delicada. É toda chique. Agora que você dá uma mordida, meu irmão, te explode. Te arrebenta. Você tá entendendo? Mordeu, cara, ela se esconde. Bota a câmera, ela se esconde. Não adianta. Não adianta. Ela, mas a gente tem foto dela, a gente posta a foto. A gente posta a foto dela aí. Você tá vendo a foto da mamãe? Olha que foto, olha aqui. Olha que chique, elegante. Você não viu ela quando desce do tamanco, malandro? Mas, meu amigo, essa dinamitezinha. Ó, deixa eu mostrar aqui agora. Ah, tem a câmera aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Tá cozinhando lentamente. Você pode ver que a gente abaixou o fogo, ó. Dá pra você ficar com a mão em cima tranquilamente. Não vai te queimar nada, ó. Sossegado aqui, ó. Entendeu? Você vem com a mão, ó. Você pode ver que eu tô pertinho mesmo aqui, ó. Dá pra você segurar. Eu já não senti mais nada com essas mãos calejadas. É, já queimei tudo que tinha direito. Por quê? Porque você tem que cozinhar lentamente agora, tá? Pra não amargar a cerveja, não perder todos os nutrientes. Não enrijecer o frango. Tá certo? Enquanto isso, o Gerlan tá lá cuidando do fogo na batatinha bem douradinha. E nós vamos para... E nós vamos pro Vupt, tá bom? Então vai lá, então. Vai comemorar? Big Shop Germania. Shop em diversos sabores. Barris de 10 a 50 litros. Chopeiras de primeira. E entrega em sua casa. Ligue e faça a festa. 0800 110 420. Beba com moderação. Paisano. Voltamos, é isso aí, retorno do Jedi. Retorno do Jedi. Você, mano. Cara, vou falar uma coisa pra você. Esse cara, se der uma chuva de Xuxa pelada, caiu Pelé Erectum na cabeça dele. Porque eu tava falando da minha mãe lá atrás. Eu falei, olha lá o pulgueiro que ela faz. Não para de falar tudo. Só que eu falei baixinho. Aí... Vem o John 3 volta, porque o telhado dele dá 3 voltas. Vem o John 3 volta aqui e
Fala alto. O que ela fala lá atrás? É homem baixinho, é fogo. Tem que aparecer. Grandão. Sabe aqueles moleque que dá o tapa e esconde a mão, que apanha o irmão? Apanha o irmão. Olha. Hoje eu vou ter que rir. Aconteceu exatamente. Fui eu que botei fogo na lareira aqui, ó. Enchi a lareira. Quando a caldeira esquentou, ela chega e fala: quem tá vendo? Tem que ser o baixinho. Como se ela tivesse 2 metros de altura. Meu, de salto alto ficou com 1,45 m, pô. Uma maravilha. Olha lá. Isso aqui é terrível. Olha o nosso frango. Olha o nosso franguinho. E ainda continua. Eu não mexi. Nem no fogo, nem nada. E ele continua exatamente cozinhando lentamente como ele estava, ó. Tá? Então, o grande segredo aqui é você cozinhar devagar. Por quê? Para essa carne ficar macia, bem macia do frango. Quando você comer, ela vai dar aquela desmanchada, sabe? Porque tem... Ó, minha boca tá enchendo d'água. Aquele alquinho da cerveja vai ajudar a dar uma maciada. Enquanto ele não evaporar, ele ajuda a dar uma bela de uma maciada no frango. Por exemplo, você puder fazer com frango caipira, gordão. Minha sogra é maciada no álcool também. Ela fica tranquila. Ela toma lá um barril de cana lá, né? Ela fica calma, tranquila. Quando ela não toma, ela fica com dor no braço. Foi parar no hospital essa semana com uma dor no braço. Tornozelo, ó, pega elas batatinhas. Eu já sei o que que é. É cana que ela não tinha tomado, velho. É, faltou vitamina. Vitamina A, alcoólica pra ela, né? Isso aí. Olha, olha a batatinha, ó. Tá vendo aqui, ó? Que você faz aí, meu, ó? Come. Você pega a batata, você dá uma pré-cozida na batata, certo? Pré-cozinhou a batata, você põe manteiga, alecrim e sal e leva ela no forno. Você pode acompanhar com essa batata do jeito... Na Itália, eles usam essa batata pra acompanhar tudo, meu. Tudo, tudo quanto é carne. Você pedir carne na brasa, vem com essa batata. Você pediu frango, vem com essa batata. Você pediu peixe, eles mandam com essa batata. Manda essa batatinha como contorno, como acompanhamento de tudo. E fica algo sensacional. O grande segredo seu é... Olha, olha o barulho como já mudou aqui, ó. Ó. Tá vendo como o barulho mudou? Por quê? Aquele excesso de líquido já começou a ir embora e já começou a centralizar novamente. Eu não mexi no fogo, não mexi em nada. Certo? Não mexi em nada. Você tá vendo como o barulho voltou? Olha como o barulho aumentou. Porque o teor de líquido já começou a diminuir. Você pode ver que as bolhas, elas já estão centralizadas. Elas estão saindo sempre do mesmo lugar. Não tem mais aquele líquido nadando em cima do prato. Olha o aroma que tá isso aqui, gordão. Você tá sentindo? Tô sentindo. Olha isso. Ó, ó. Olha que delícia, cara. Você vê que não tem mais álcool nenhum, você percebeu isso aqui, não. Ó? Só o perfume da cerveja, ó, que fica sem o álcool. Você puxa com o nariz agora, você sente o odor, não vem aquele azedo, aquele ácido. Igual a boca do seu marido. Igual a boca do seu marido no dia seguinte. Aquele cheiro azedo. No domingo, o cara tomou todas no sábado, sabe aquela coisa maravilhosa? Jesus Cristo, meu Deus do céu. Como que mulher consegue gostar de homem, né, velho? Agora tem homem que gosta de homem, né, Gerlano? É, mas conversa errada essa daí, viu? Não sei de nada. Olha aqui, ó. Deixa eu mexer aqui. Vai mexer, ó. Você pode ver que nós não colocamos nada aqui. A gente não colocou farinha, a gente não colocou nada. Mas você tá vendo que eu puxo aqui, ó? Ele engrossou. Tá engrossando? Por que que tá engrossando? O caramelo da cerveja, aquele açúcar, não é o caramelo. É o açúcar, é o teor de açúcar da cerveja, que a cerveja tem um teor de açúcar. O que que acontece? Olha lá, agora as duas comadres conversando, a Gerlain e minha mãe. Olha lá, aqui, ó. Ó, você vai puxando... E agora aqui você não vai deixar isso aqui parar, você perder todo esse creme da cerveja. Reduzir 100%, tá? Né? Agora nós vamos colocar aqui, ó, Vitão, empresta esse molho rotizão aqui, ó. Uma concha. Ó, eu vou tirar, ó, fez uma películazinha em cima porque a gente deixou sem papel filme. Mas eu vou botar uma meia concha dele aqui, ó. Ó. De molho roti. Vou misturar bem e vou desligar meu fogo. Esse molho roti, ele tá em temperatura ambiente aqui, porque a gente fez ele agora há pouco, ele não tá gelado. Tá meio morno ainda assim. Então ele ainda tá meio morno. Então, eu não quero deixar ele ferver muito aqui, porque a gente engrossou ele com roux, com farinha, né? Que o roux é a mistura da farinha com manteiga. Olha, ó, olha. Você tá vendo o creme que deu? Olha isso aqui. Quando você comer isso aqui, meu, você vai estar comendo literalmente, gordão, um frango creme de cerveja mesmo. É um creme de cerveja. O gostinho do frango. Nossa, do bacon agora você sumiu, desapareceu. Você pode ver que ninguém vai detectar que tem bacon e nada aqui. Agora, sabe o que você pode fazer aí na sua casa? Que vai ficar muito legal? Tá dando água na boca. Tá enchendo a boca d'água. Você tira esse frango. Quando chegou nesse ponto, você tira esse frango. Tira um pouco do molho. Um pouco do molho. E reserva numa tigelinha. Aquele molho restante que ficou, você pega o arroz do almoço ou da janta de ontem, né? E joga um pouquinho desse arroz e faz aquele arrozinho que os caras chamam de risoto, que de risoto não tem nada.
mas é aquele arroz puxado no molho. Se tiver muito arroz, serve... tem que bober pra não faltar molho, viu? Não vai, bota sempre menos arroz e vai colocando mais se precisar. E aí você pode até colocar uma gotinha de nada água. De água quente pra dar aquela, né, distribuída legal. E você reaquece o teu arroz nesse molho e você serve esse arroz puxado nesse molho com esse frango. E que com vai a batatinha ficar também, meio se surreal, fizer a batatinha, viu? Fica tapa... Olha que delícia, viu, gordão? Você sabe o que a gente é gordo? Não é por nada, mas sabe comer, gostar de comer. Não, não adianta, tem jeito, não, cara. Tem é, acordo, isso pô. É um problema. Vai falar, você é gordo por quê, pô? Tem uns gordos que falam, ai, eu não como. Não sei por que eu sou gordo, cara. O cara fala pô, que não come. Eu acho isso engraçado, cara. O cara, não sei por que eu sou gordo. Um dia, meu irmão, a gente foi ali na off, né? A gente comeu umas 12 empadinhas de camarão cada um. Não, né? Nossa. A gente chega lá, a vendedora faz até assim, cara, que acho que eles devem ganhar comissão. Bate a né, meta. Bate só a meta. Quem olha feio pra nós é dono de churrascaria quando a gente chega. Tem uns boi pintado na parede e foge. Jesus Cristo, isso é mais barato pagar uma operação que ali um almoço. Ali na Embi Churrascaria, que é uma... maravilhosa churrascaria. Nossa, é bom aquilo ali. Quem entra no meu Facebook sabe que outro dia eu fui numa churrascaria aí cheia de guerigueri e meti o pau. E... não faz isso, cara. Faço. Pelo amor de Deus, Vitor. Toma vergonha na sua cara. Pô, os caras só me serviram linguiça. Quem gosta de linguiça é o Avanaldo. Aí... oh. Eu fui lá na IMB com o Brunão e tem um boizinho bonito que fica em cima do buffet de salada. É um boi de enfeite, porcelana. Né? Até esse boi fugiu a hora que viu a gente. Esses gordos vão me morder, meu. Que lixo, Vitor Hugo. Eu não acredito nisso que meu irmão fala. Cara, esses dois javalizão vão me morder, malandro. Aqueles desenhos, aquelas pinturas que tem na parede, corre tudo, velho. Não fica nada pra contar a história, meu. Ô, você não vai falar da Giro? Giro 49. Você tá dormindo aí, mané? Giro 49. Entra aí no meu Instagram. Eu tenho que cobrir o banco, velho. Instagram, entra aí, Giro 49, dá uma olhada no quê? Na Instagram. Hã? Chama Instagram. Você fala assim. Não, pera aí, para, eu vou soltar até as coisas. Não é Instagram! Não, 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 não. Como é que fala o negócio? Bruno, você fala Instagram. Entre no Instagram e tenha aulas de inglês diretamente com Victor Hugo na cantina Sex Sabe, aqui na Rua Rui Barbosa, 192. Ok? E please, one burger and two coke, que I am fome. Entendeu? Vai tomar, assim que você vai falar com ele. Você vai tomar um copo de cerveja logo, logo. É o seguinte, você vai no Instagram... Você vai cuspir no meu copo de cerveja? Não, mas é o seguinte, você vai no Instagram e olha a... loja Giro 49, que tem vários endereços. Tem um na Água Fria, um em Santana, um em Pinheiros, um em Perdizes, no pé do Minhocão, um no Paraíso. Onde mais tem? Na Vila... das Mercedes. Da Vila eu não sei. Da Vila eu não lembro, é sério. Mas tem loja pra chuchu, você, mulherada, que quer uma roupa de estilo a bom preço. Giro 49. Meu, lá. Tudo por R$ 49,90, cara. Sabe o que é isso? O legal é que você vai no shopping, você compra uma roupa, paga R$ 499. Não, eu não vou lá falar que loja 10. Que é. Eu não vou falar que loja que é, senão a gente vai perder a cliente. Orlando, você vai morrer. Mas eu não vou falar que loja que é, senão nós vamos perder a cliente. Mas tem uma mulher que tem loja no shopping, que vai na loja, na Giro 49, compra a roupa e vai no shopping e vende. Capito? É, não é fácil. Ó, vocês estão vendo aqui a apresentaçãozinha? Simples, fácil... Não estamos enfeitando pavão, nada. Eu coloquei a batatinha no meio só, o franguinho em volta aqui, para dar um desenho bonito da brincadeira aqui para vocês, ó. Tá vendo? Vocês viram que não tem segredo nenhum fazer esse prato. É um prato. Ó, tá me dando água na boca. Gordo é uma água, né, meu? Gordo é um problema sério. Cara, mas é muito bom comer bem, né, meu? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Guarda pra mim! Vou guardar nada para você, idiota. Aqui, ó, vou comer eu. Olha isso aqui, meu. Aí você vem com o molinho aqui em cima, ó. Olha aqui, ó. Tá? Põe aqui. A gente fez uma apresentaçãozinha bonita aqui só pra vocês, mas você pode servir o teu franguinho e a batatinha à parte. Não precisa servir o franguinho com a batatinha no meio assim, nada disso não. Tá? Porque isso aqui é pra mostrar pra vocês aí em casa um pratinho diferente aí, ó. Dá uma enfeitadinha só na borda aí. E a gente teve pra vocês aqui, olha aqui, ó. Uau, meu! Se liga, que frangão. Nossa, gordão. Gordão, fala sério. Dá uma olhada põe, aqui. Põe o bichão aí. Ó, dá uma olhada nisso aqui. Gordão. Chope, meu amigo. É Germânia. Põe uma caneca aí. Pega seu garfo. Eu não, só tinha um garfo lá. Eu vou finalizar aqui de que jeito, ó, meu. É na colherada que eu quero meu molinho. Germânia e franguinho na birra aqui, na Amazônia, ok? Pra mim então, você me dá salute, um garfo. Viu? Salute.
Germânia Pertute, frango não sei o que sabe. Bom domingo pra você. Até o próximo Pilotão do Fogão. Maledeto. Eu vou tomar meu chope. Obrigado, até programa que vem. Tá, tá comendo, não vai falar. Quando começa, meu amigo, não para. Tchau. Calabrese do the mumble like a crazy river. Hey,